Existem gols que são para sempre. Jogadas que marcam a história. O pênalti do Evair. O cabeceio do Breno Lopes. O chute do Ronaldo. Lances que causam emoção, gritos, lágrimas. Você fez tudo isso quando acreditou até o último segundo. Roubou a bola e trouxe a nossa terceira Libertadores. Fez o berro da arquibancada ficar ainda maior no Uruguai, algo que parecia impossível. Você foi a nossa voz. Você acreditou no nosso projeto quando largou o futebol europeu para escrever sua história no Palmeiras. Só queremos dizer que cada um de nós tem um pouco de Daverson. Somos alma e coração. Coração quente. Cabeça nem sempre fria. Mas que pensa sempre que pode dar certo. Que vai acontecer. Que a oportunidade vai aparecer. Hoje, você deixa o nosso elenco, mas fica na nossa memória. O herói mais humano entre os nossos ídolos. Obrigado, Daverson. Thank you.